marca maravilhosa. Tô olhando aqui as roupas, muito lindas. Dando uma olhadinha aqui, escolhendo, e eu tô gostando muito. Gosto muito de moda, essa coisa do estilo. Sou eu que escolho minhas roupas. Acho que a gente tem que ter nosso estilo, né? Nossa marca. Principalmente quem é da mídia social, quem é conhecido assim. Tem que ter uma marca registrada, né? Cada um tem seu estilo próprio e acho que as pessoas, hoje em dia, o pessoal que eu conheço, não é a mãe mais que escolhe a roupa, são as crianças, né? E acho que tem que ser assim desde cedo, né? Já antenado, sabendo o que gosta de usar, né? Somos parceiros aqui da Ópera na nossa terceira participação na feira. Sempre conseguimos crescer com resultado. E a gente escolheu agora um ambiente maior, mais especial aqui, para poder lançar Acostamento Young, que é um novo posicionamento da nossa marca. 25 anos, o grupo Pasquini, né, da família Pasquini do interior de São Paulo, São José do Rio Preto, crescendo sempre 2 dígitos ao ano, chegou na sua capacidade fabril limitada e fez uma aposta, um investimento agora para o norte de Santa Catarina, que é um berço da indústria de vestuário, e levou toda essa fábrica para lá. Então, já há 25 anos trabalhando muito forte o adulto, masculino e feminino. Nós tínhamos uma Acostamento Young, que era uma Kids, que era uma linha infantil. E entendendo o posicionamento que a gente tem de marca adulto, a gente percebeu a oportunidade do mercado de explorar mais o teen. O teen estava com algumas oportunidades para ter uma cartela de couro um pouco mais sóbria, mais pastel, mas que tenha realmente uma pegada para esse teenager. E a gente lança aqui na feira de primeira mão Acostamento Young, com essa assinatura forte, com muita parceria forte. A gente, nós estamos inovando com algumas parcerias com startups no mercado. Então nós temos hoje 4 startups dentro do grupo e com o Instituto Guga Kirten. Para cada peça doada, a gente vai fazer a doação para o Instituto que cuida de centenas de crianças lá em Santa Catarina. Então tem todo esse trabalho também solidário que nos posiciona realmente como uma marca que quer fazer diferente no mercado. Cada vez mais eles estão realmente escolhendo e tendo mais empowerment, e isso é importante para a gente perceber, e a gente percebeu isso e fez essa mudança. A partir do momento que você trabalha desde o 12 até o 18, né, como grade de produto, você abre muito e aí você perde um pouco o foco. E quando a gente olhou para essa jornada desse cliente, a gente percebeu que é ele que escolhe, que é ele que está à frente, é um PDV diferente, não pode ser uma loja que tenha realmente um mundo tão infantil, porque daí a criança já não, o adolescente já não gosta de entrar. Então, percebendo isso, a gente posiciona ela como Young, sabendo que a escolha é muito mais do filho ou do adolescente, do teen, do que da mãe. É um jovem que busca uma vida livre, com o seu poder de decisão, com sua animosidade, sem perder o foco da movimentação dos produtos. Você pode olhar que nossos produtos, eles têm uma modelagem específica para ele, então ele pode continuar se movimentando na intensidade desse jovem sem ser o mini adulto. As nossas camisarias têm uma modelagem diferente, os vestidos. Então a gente respeita tanto esse momento dele, quanto principalmente olhando e ofertando para ele tanto as cores que ele deseja, quanto esse posicionamento de modelagem também. Lojistas, a gente tem um contato que é grupoopera.com.br, o site é grupoopera.com.br. Ele pode mandar lá o produto dele, colocar o release para a gente ter uma ideia da coleção, do produto. A gente tem uma seleção de mix para que o mix não esteja muito, para que a feira seja bem distribuída. E aí a gente faz a aprovação do produto e entra em contato com o cliente. Para o consumidor final, ele pode acompanhar a gente nas redes sociais, @feiraopera, para que ele já tenha ideia do que daqui a 6 meses já vai estar nas lojas.
E aí ele pode entrar em contato com a gente também e perguntar quais lojas estão, que a marca sempre indica, ou a gente busca essa informação para que ele tenha acesso a esse produto. Isso, imagina, começou com um, aí depois passou para 6, depois de 6 já foi para 30, de 6 foi para 30, 30. Quando chegou no 100, eu, Fernanda, agora não dá mais. Aí foi quando a gente veio para cá.